Kami yamak yamakni ya buru itu urihi. Pata band urihi kuahi ki makke mai. Tu urih kuahi ki makke mamgi ayah pata mohelaiui. Ah, kiham urihi urih teri thap ki ayimi. Tersi fahy me datai me wamni thap laro mai me. Kami nabe wama nabe yamak ki hatap mati hib tabloi me wamni tabloi. Wamak kui, kami yamak desi bohimed, kami yamak iayu yamak hubai, kami yamak iayi dayal, kami yamak yanomam desi bohimedu yamak iayu ente urihi kio, desi bohimedu floresta a. Brahu, aheteha yahuimi. Ihamu wamatu mani, taiwi, awe eha ahudanoa. Yamia waimi. Ware pairibu hitabukua. Yamak noa manghi, urihi atoa heha. Nababun urihi waha bohe. Com relação ao tempo. Kaisa will put in front of you a counter that counts down. Vai deixar esse cronômetro bem na sua frente. E ele, na verdade, conta para trás. Então, ele vai começar em 10 minutos até chegar no zero, onde você vai precisar parar. Para isso, é para. The counter will turn red. And then, if you all look that way, não entendi nada. Ficar olhando para lá.
You wrote a book, The Falling Sky. What is this metaphor? When does the sky would fall on Earth? Essa é a minha mensagem que eu sempre dá com a povo da cidade que não sabe o que quer do céu. Que do céu é perigoso que está lá em cima. Ninguém está cuidando dele. Quem cuida somos nós. Você cuida a sua cidade. Cuida seu motor, cuida seu lugar. Mas nós não, nós somos de Bagé diferente. Bagé cuida o que é perigo que está em cima da gente. Entendeu? Uma boa tarde a todos. Eu estava em Copenau Yanomami. Eu sou representante por Yanomami e Iguana. O meu filho, Dário, ele é vice-presidente. Maurício Iguana, ele é tesoureiro. Eu sou presidente da Utucara Associação Yanomami. A floresta é a nossa casa. A floresta é a nossa saúde. A floresta é ligado para o meu povo Yanomami. Hoje não precisa continuar, repetir, matar e indo e depois roubar a terra indígena. Invasores chegando em nossas casas e matando nossas mulheres, nossos pais, nossos filhos, isso não pode acontecer, não. Nós somos gente. Yanomami Iguana é gente que sabe pensar, que sabe respeitar. Então, eu queria colocar isso nos seus pensamentos, nos seus corações. Muito obrigado. Ele não tá aí, não está preocupado com o meu povo. Bolsonaro está junto com os garimpeiros. Bolsonaro, ele é um garimpeiro. É. Já fui garimpeiro 40, 50 anos passados. Quando eu era pequeno, o presidente Figueiredo matou milhares do meu povo indígena brasileiro. Então ele está repetindo. É. Tinha acabado de queimar tudo isso aqui, mas os garimpeiros estão aqui. Hoje, eles estão aqui no mato. Esse tipo de material, provas, para a OEA e para a ONU. O que é que vocês estão achando disso? A gente já denunciamos muito isso. Sim. Não tem mais nada. Não tem. A gente tem que entrar alguma... Não sei, tem que entrar muito peso, assim, alguma coisa. O Estado, né, ele responde tudo isso. Porque aqui. eu não sabia que aqui era é uma criação tão de grande. Peixe. Aqui era uma piscicultura criação de piscicultura. E aqui nesse campinho aqui é uma criação de galinha. Isso é incrível. É quase uma cidade. Isso é sério, isso é gravíssimo. Terrível. Nossa, isso é terrível. Sim. Vocês estão percebendo o efeito de mercúrio? Já sabemos que tem Yanomami que são muito contaminados, não? E... acho que são 30 crianças morreram no mês lá no Hospital de Crianças em Boa Vista. E hoje, as crianças que nascem tendo carimbo, realmente eles não estão sadios. A criança nasce doente,
E a criança fica assim um mês, dois meses, já tá aparecendo a doença. Por isso que a mãe, pai, está acompanhando os filhos para levar no hospital da Casai. Uhum. O Casai tá cheio. Uhum. Aí tá ali, é um foco da doença. Essa para mim é muito tristeza. Muito tristeza. De mim. Fica com pena. Quando eu era mais ou menos 3, 4 anos, o Chabelo estava me olhando. Aí ele mandava sonho para mim. Tem um sonho que o Chabelo está querendo de mim. E também eu queria que eu sonho para ele. Para ser quando fica grande, para mim, eu fica como pajé. Sonho bonito. Olha as montanhas bonitas, onde que eles moram, Chabelo. Eu sonhava muito assim, voando. Voando como pássaro. Voa alto. Aí depois voltava assim, voando cabeça para baixo, para voar para esta terra. Voa muito fundo. Eu acho que sonhava. Eu sonho com os guerreiros. Eu sonho com os guerreiros para ficar comigo. Ficar junto comigo para poder enfrentar o homem da cidade. Para onde eu viaje, ele viaja comigo. Eles são guarda-costa, né? Guarda-costa. Eles são assim. Urihi rapa honshima blari yui, yutu ham. O mamã, eu assisto que o rapa pablari yuma. Foi urihi, já rapa tu aí. Ei, curena te tu arema. Utarena, urihi akutarena, já hanab, rudihipa, yaropa. Anda ya no mai ya maklarui ya makpirmob ana omam yoasi ke bebih habah kurin would be ya thap thai utu ya mos thai tathab ke mam ki anda ke moyam mahi onimi kiha utu mos hute yaru Moscabru biha kuikan, anda moscablari otayum. Anda mospat keiku kedav. Anda Chabelo patan mospat hiria mah. Mospat hiria kumari ini, dia mospat yubiri yaitan, mospat alam kem. O Chabelo canta, dança, canta para nosso mundo fazer respeitar, a proteger para todo mundo. Taça da terra, para impedir a nossa terra, nosso mundo não equilibrar. Hur är det i vårt kalla land? Tycker jag att han kände det spajsfrio. Och han tyckte att din huvudbonad var väldigt vacker. Ele gostou muito do seu... Nossa, esqueci o nome da cabeça.
É? O cocá. Cocá? Ele gostou muito do seu cocá, achou lindo. Ok. Så vi skippar i så pass att Bär kommer stå kvar här så han ingen kommer möta honom där utan han kommer upp ända hit till Det kommer vara to introduce my indigenous friend and the next Right to Livelihood laureate. Tavi is not only a long-standing leader and spokesman of the Yanomami people, but also an advocate for indigenous peoples globally. Makrerai, mudança climática o amacu, carro amacu ono, mudança climática aqui a cuprupu onimi. Ei, Napuka, Ori, Oyaru, Uri, Ahawaniahen, Fabrica, Tahen, Boyamashika, Yablan, Boyamashika, Ukan, Yamashika, Yablan, Utita, Wamakbi, Moyama, Brinta. Ahutu, Uri, Waniyan, Mayor. Kami amak teritori urihiam amak mamuk sadir ku aimi. Kami amak urihi baham, urihi teri amak urihi baham amak ku itu ku aimi. Mas que também os seus bens não fiquem lá
acidente escondidos para sempre. A bidis nas quebrar, o que é que na coi? Coi, naha. Maca nasce por aqui. Ule nam, bidis nasce quebrar. Ue, great. Namo mahi, guese nasce quebrar. Oia dalem, robe. Oia, um look. Hey, you, give him. Get booked up da yuhi. Be my bad head, woo. Ma lua, ma cool, what ya hot hola dip. Nia la ni he. Ma nia la ni he. Ba! Daer! Ba! Daer! Da se amang de bi ku numai ta hona tu bat kuwa hulu. Ma beka bat. Mushi ma blario. Modok a hini mun kiri hi blari. Shawala blario. Wei kami amak kui showa yal ei oshita baka ki amak kui showa blayal tan wain si tan kohi bua showa ei amak ma blariyo de honyam thani aku hulu naba mamak bulih kula ulih bat nyawana mana hun na ta ulih ni aku bu naba amak dodih da hu amak pihan kula ni naba amak todih hu ini na kuli amak bulih ki hawe na kuli amak mamu shodi amak pihan kula amak mamu ini Yamke money, did do be your maki, grab it. E aí, meu amigo, o que tá achando dessa putita aí? E aí, moleque, chama do dinheiro. Esse aqui é o rio Mucajaí. Olha aqui, ó, quando sobe o rio. E nós fizemos um abatador para desviar o rio. Agora nós estamos trabalhando no leito do rio. Awai tiri mahi o chetebo mabrario yanomanya mak mabrario copiado aí. Chaur hui ama derida na awai hu kuau wa tokumuda awai hu wa wishia kuauda awai hu wa imik shami aiwat hu bagda awai ngamu Wamak ohi iawi mahu sib yamak le iawi awai enamu tapi syakku awai enau enahwei coronavirus awai kuai kuayar yamak yai monyamaki yamawai dari deh yamuma uri awai kublariu deh komi kutare nah yamak beriwi cek kublariu kopiado. Tinha um paciente aqui lá do Calimiru.
Porém, tanto ele quanto o acompanhante, eles não entendem português, tá? E eu queria ver se tu conseguia perguntar dele qual o motivo da remoção, o que, que ele tá sentindo, pra poder informar o médico. Seu filho vai ficar internado porque ele está muito grave e a gente estima que com 5 dias ele tenha uma melhora e possa fazer uma nova avaliação. Então diz para ele que a gente por enquanto não tem previsão, tá? Só isso. Tá. Obrigado, viu? E patelha na uriba maquiã. Kama e pai de blay. Feita na uriha yahakua. Teia canicua. Yalauta, Yamia. Ya shuhuru puru ya shuhuru puru blaru ya yai puru aimi iba ya nahi yai hilabraimi. Recebeu a informação e os nossos lideranças Yanomami, eles ouviram os comentários e o garimpo ilegal. E aí eles procurando aonde eles, a gente mora, aonde a gente vive. Eles falaram e aonde o Márcio mora, aonde o Davi mora, aonde o Dário mora. E eles queriam acabar conosco, queriam matar nós. Ya kahua mai ode kamya pahuyashe ihuriya washe ya kahua mai umi no ani podi ma pano ya kna ram ra toti hita ki hete ra hato da ki hete to hashi me ku blari ode kami ya kahika hebru bihi oimi ya kahika Temi kurena ya kaika hea he kiwi ya tea beshi mai miar bia wa omake hua to te hibraim. Peia já não vou para que tabla de enterro, já não vamos chamar que tabla de enterro.
Urihiyamabuka urihipuka tabraniterra, yarakabuka tabraniterra. Dinheiro abapinka tanha nukuplari noana deus o mamuana. Kami yana mama yamaka urihibna luloplarioma. Uhurupa amishima unkuplari ui, kamane ekinyang yapakaterra. Pocinha que o Aitão Kuovina comunitário a cua riki plari o mamaki. Aí a maknohi morre yade, carro macumar kuoki heita. Kure naha que cua yao. Rapa mais reta 2016, 2017, cua terra propina a rupa de uma comunitário a um chama pali meu rama. Carro amo que não burra na calina. Isso. Matabando burrando na cara do reino, carro homem que não burrando na cara do reino, isso. E 540 homem que eu abriria. Muito bíblico, Anastá. Carro homem que nasce. Sim. Muito chino. Na bobicura, na bobicha dia, ui. Dinheiro, arte bobicha dia. Já não mais, é uma bicha dia, baixa aqui, ui. Madri banha, é uma bicha dia. Só isso. Muito chino, cua. Uri no amar. Yamak demi buri gawi, tuh yamak bisa tiay. Yang umploro baru kita boya weibu bihio, yamak bisa naku. Causadas pelo coronavírus. O vírus chegou, está sendo enfrentado por nós e brevemente passará. Nossa vida tem que continuar. Raros são os casos fatais de pessoas sãs com menos de 40 anos de idade. Venceremos o vírus e nos orgulharemos de estar vivendo nesse novo Brasil. Um dos maiores temores das autoridades de saúde se concretizou. Indígenas estão morrendo cada vez mais de Covid-19 no Brasil. Dados reunidos pela APIBA. Hoje, o Rio de Janeiro, já uma aleluia, na boa macana. Oi, já uma aleluia, oi, da uma macana, senhor, que é burro. Coordenador Carroria e o Jori Carroria. Já chorou. Não sei quantos anos a gente pede a melhoria da saúde Yanomami. Nunca teve o resultado da melhoria da nossa saúde Yanomami. Falta de medicamento. Falta de material para fazer BA. Falta uma equipe que faz buscativo. Então, esse aí, não sei quantas vezes a gente pedimos para fazer o controle, para fazer a prevenção. Então, nós temos essa grande preocupação. Entraia bi honi, na kutayan uritanya mak bi yai honi. Eia ma nomu play mauda, tenia yai saudania kuproin, hudanya makinia yai mabru. Eia ma yai duraki, hoyai duraki. Eia ma shal yai patabrali, eia ma shal yai kontratamang. Kontratama dim urihinya mak, uritanya makin, eia ma yai fesman shoa. Mapra mang bihiyoi. Hao!
Homem da cidade, ele quer fazer como a planta de nós, povo indígena. Mata metade e pega um filhotinho, botar no geológico, para todo mundo olhar. Cada planta, ele tem território dele. Aqui é um tipo cadeia. Tipo não, é uma cadeia para ele. Eles estão presos. Certo. Mataram mãe, pai e pegaram filhotinho, plantaram, cresceu e fizeram uma cerca. Acho que é uma árvore bem velha. É, dá para fazer tapiri, botar a folha em cima, a sororoca em cima. Amarra a rede aí. Amarra a rede. Botar lona por cima. Seria como a embaixada Yanomami em Paris. Limpar bem bonitinho assim. Vou fazer uma porta aqui. Já está pronto. Já está pronto. Não precisa fazer tirar palha. Eu estou muito contente conhecer de vocês. O residente vem de longe, muito difícil para chegar até aqui. E eu estou assim enfrentando homem que saiu daqui ali no Portugal. Os portugueses saiu, chegou lá no Brasil, invadindo. E saiu daqui do problema, agora o problema está lá. Hoje a nossa guerra é briga para documento e escrever. Antigamente era flecha. Antigamente o branco matava com metralha, com bomba. Não precisa disso, não. Eu comecei a lutar, defender, foi em 1975. Não tinha nascido ainda no meu filho. E deixaram morrer metade do meu povo Yanomami. Eu estou continuando a perder as minhas crianças da aldeia, das comunidades. Então, nesse ponto que estou muito revoltado. E quando um menino Yanomami sobrar, aí eu vou chorar. Agora eu não vou chorar. No mundo inteiro, estão querendo, assim, proteger a Amazônia. Onde eu moro, não está protegendo, está desprotegidas. Desmatamento da Amazônia. O que está acontecendo isso? Então, isso, vocês daqui, dessa casa, têm que ouvir os povos da floresta. A gente sabe esse... representante, União Europeia, representa em Brasília. Eu quero que você, senhor, senador, faça a recomendação bem forte e cobrando as autoridades brasileiras, autoridades internacionais. A gente não está pedindo apoio. Nós viemos para cobrar, cumprir o papel, cumprir o seu dever. Aqui, né? Nossa, quase tonelada de ouro tá aqui, né? Isso é uma mercadoria. Os nossos foram extraídos, né? Os ouros aí. Dário, posso tirar uma foto? Não, aqui é sangue do Yanomami mesmo. Não quer? Não quero, não. É ruim esse aí pra mim, muito chocante. Tá vendo aí? Não precisa sair.
minha foto assim. Tá bom. Eu entendo. É. Aqui é um sangue dos nossos ancestrais. Todos vários sangue dos povos do planeta. Furacão. É isso? Vocês falam furacão. Nós chama Yari. Yari. Nós chama Yari Bora, que ele vem fazendo rodando. Redemoinho. Sim, rodando. Vem subindo, derrubando derrubando a terra, fazendo um buraco. Bem forte. Se ele sair, ele vai sair muito forte para derrubar todas as árvores e derrubar todas as casas. Vai tremer a terra, o céu vai descendo e matar nosso povo. Assim que a paz da gente, a liderança nossa, ele ensina esse caminho. Quando ele morre, já sabe trabalhar. Continua trabalhando, continua cuidando. Uhum. É assim que grande Xabiri da comunidade, ele ensinou para nós, ensinou para mim. Uhum. Eu faço trabalho quando estou na aldeia. Chamo as colegas, olha, colega, vamos trabalhar hoje. Porque o mundo tá triste, lagrimando, e a floresta está precisando de nós trabalhar por ele. Uhum. A gente toma a cana para olhar se está bem. Pemonapa, o trovão está lá, quieto, e vento está calmo, e para nós estamos protegidos, porque eles estão respeitando de nós. Uhum. O mundo não respeitar, ele vai fazer muito barulho. De trovão, relâmpago, e vento, a chuva. Porque ele o mundo está com raiva. Com raiva. Está com raiva de nós, não. Próximo, vamos. Tem outra entrevista agora, Davi. Vamos lá? Vamos. É lá em cima? Não, vai ser uma outra só. Vamos? Gostei muito da história que você me contou. Hã? Muito bonita a história que você contou. Yanomai Yamataba Hini Wamakbika Kui Matiyai Taimi Kaho Wamakshin Urihip Damu. Eu amo que no batavan aí bei oi noti eu amo que no mata boa uma mane hini imi já eu amo que chen hini já eu mahi amo que chen hini.
Obrigada, Yamato. Oh, daí que eu vou na.